Olá, bem-vindos ao nosso podcast Gramática na Rede. Eu sou o Diogo Alves, seu docente maravilhoso de língua portuguesa, com cabelo assim bagunçado. Gente, hoje eu não deu tempo de me arrumar, porque ontem nós tivemos pós-prova e eu participei de três. E desses três, não, quatro, de dois deles, não, desses quatro, dois, eu fui host. Pensa na canseira, mas deu tudo certo, estamos aqui vivos. De manhã não ministrei aula, já cheguei aqui antes no estúdio para começar a gravar meu curso de gramática em exercício para o TJ. Estou muito dedicado, tá, Carol? Carol, obrigado pela presença, olha quem chegou! Obrigada. Me conta, você veio hoje de rosa porque quis aparecer mais discreta, como é que foi mais isso? Mais discreta, sóbria, sempre. Sóbria? Você é sempre sóbria, eu acho você maravilhosa. Nervosíssima. Muito didática. Aqui. E nervosa de quê? Ai, só porque tá com professor de português? Claro. O povo fica com medo. Teve uma aluna, acho que foi hoje, a Paula. Professor, você intimida os alunos. Eu, como assim, cara? Vai a gente falar errado. Meu, não. Gente, eu não vou julgar ninguém por falar errado, tá? Pelo amor de Deus, minha função mas aqui. Julgo. Você julga, né? E pensando sou nisso. Insuportável. Foi pensando nisso que eu te chamei aqui. Foi? Foi. Ah, gente, a professora Carol Carvalho, ela está de parabéns. Por quê? Uma das poucas professoras do direito que eu vejo que se preocupam muitíssimo. Não tô falando preocupar por alto, não, tá? Ela se preocupa extremamente com correlação verbal, com emprego de palavras adequadas ao contexto, as parônimas, né? Palavras parônimas que são parecidas. Então, ela se preocupa muito com isso. Por isso que eu chamei a professora Carol hoje para falar. Carol, apresente-se para os alunos, que tem muita gente que não te conhece aqui no meu programa. Olá, gente. Obrigada, viu, pelo convite. Eu sou a professora aqui da casa, sou professora de Direito Penal, Processo Penal, da galerinha da OAB, concurso público, e trabalho muito com o pessoal de segunda fase. Uhum. Que é discursiva, né? Exatamente, o pessoal de segunda fase discursiva, e sou advogada. Uhum. E qual é o nosso instrumento de trabalho para o advogado? A linguagem. A linguagem. Seja ela a linguagem verbal ou a linguagem escrita. Se a gente não sabe passar o recado, né? Já era, né? Você compromete sobremaneira a comunicação ali, não é? Feijoada está muito pra frente. Vinícius, gente, vocês me respeitam. Eu vim da rua me rasgando pra assistir. Ah, gente, vocês são muito engraçados, viu? Olha, macarrão com salsicha tá pronto. Débora, é só na escolinha. Que a gente come macarrão com salsicha. Mas muito engraçado. Salsicha com salsicha. Que engraçado. Carol, então, pensando nisso, eu te chamei pra gente trabalhar justamente isso. O endireitando com o português. Claro que nós vamos fazer várias, né, vários programas aí pensando nesse tema. E eu quero saber de você. Uhum. Eu pedi pra você fazer a seleção. Uma listinha eu fiz. Uma listinha. Gente, ele estratégica. Passa, olha só, ele passa tarefa de casa pra mim. Eu fiz. Todos os docentes que se alinham a mim, tá? Que se juntam à minha pessoa, eu faço isso. Olha, eu quero isso, isso, isso. Brincadeira, às vezes cumpri, eu arrumo também. Cumpri, não cumpri? Tá tudo. Cumpriu. Tá tudo, cumpri. Eu amei. Já quer começar aí a falar um pouquinho sobre estes erros que comprometem? E, pessoal, bora, é pro povo do direito, tá? Especialmente. É pro povo do direito especialmente, mas só que traz aqui também, Diogo, pra tudo, pra todo mundo. Quem faz concurso público que tem a parte discursiva, uhum, e nós sabemos que hoje concurso público, vários, né? Você tem a prova objetiva e a, uhum, prova discursiva. Isso. E o aluno, ele precisa saber passar, uhum, o recado, né? Ele precisa responder a questão conforme a banca quer, mas ele, uhum, precisa saber escrever. Exato. Se ele não, ele escreve palavras erradas, ele não passa a credibilidade necessária, ele não passa o recado não que passa o examinador o recado, quer entender. Exatamente. Ele escreve de uma forma que o examinador não entende. Fica tudo tão truncado que o examinador não entende. Eu já peguei algumas peças jurídicas que eu não sabia o que o aluno estava escrevendo. Não conseguia entender o que o aluno estava escrevendo. Simplesmente assim. Porque ele não, ele colocava palavras soltas e palavras erradas. Onde ele colocou, por exemplo, a gente até vai ver. Onde ele tinha que colocar a palavra absorver, ele colocava absolver. Isso! E aí ficava fora do contexto. E aí você tem que puxar para saber o que ele quis dizer. Mas o examinador não vai fazer isso, não. Não vai. Não vai. Nós é que fazemos. A gente alivia muito.
né, e busca aí por parte do aluno. Linguice. Linguice. Que... Ó, não vem com esse papinho de linguagem neutra aqui no meu podcast, não, que não vai casar, tá? Me chamaram de Diogo. Diogo? Diogo, que é a linguagem neutra, né? Todas. Existe de não, linguagem não, não existe isso, não. Não, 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 não. Depois a gente vai até bater um papo sobre isso, falando que realmente... Não existe. Na gramática não existe isso. É mais não é permitido, tá? Não é permitido. Esse é um desrespeito com a língua portuguesa. A gente vai falar sobre isso depois. Okay. Carol, comece a listar pra gente os principais erros de gramática. Olha, não só erros, mas as curiosidades, né? As curiosidades também. A primeira coisa que eu vejo muito é que o aluno não sabe, o examinando, o concursando, ele não sabe quando ele responde com um texto narrativo ou um texto argumentativo, dissertativo. Ah. E isso é para qualquer concursando. Qualquer concursando, porque existem provas discursivas que a gente tem que fazer textos argumentativos e não narrativos. E aí? Qual a grande diferença de você fazer um texto dissertativo, argumentativo ou narrativo, professor Diogo? Ah, ela me veio com essas perguntas. Carol, o texto narrativo, ele envolve, predominantemente, tá? Verbos no pretérito, qualquer pretérito, perfeito, perfeito, mais narrativo, perfeito. Narrativo, né? Narrativo. Envolve, né, questão de tempo, tá certo? Uhum. Então, passagem do tempo, personagens, essa sequência cronológica... Tá? Início, meio, clímax e desfecho, todo um contexto em que a história se desenrola. Então ele tem esses elementos, tá? Como se eu estivesse contando uma história de modo escrito, tá? E o argumentativo não. Ele já tem um tema, a tese e os argumentos. Os argumentos são as justificativas que comprovam essa tese, que é o posicionamento do aluno, né? Aquele que escreve ali o texto, tá certo? Aí ele vai envolver opiniões, exemplos, dados estatísticos... Tudo para comprovar, de fato, a informação que ele está defendendo. Então, tem que defender uma certa temática dentro da dissertação argumentativa, mostrar para o examinador que eu tenho ali muito definido o tópico frasal, que se estrutura em torno de um parágrafo com início, meio e fim da ideia. Tá? Todas essas ideias a gente pode desencadear alguns métodos, né? Por exemplo, do geral para o específico, do específico para o geral, as premissas e tirando conclusões válidas, né? Que é a técnica do silogismo. Então, a gente pode usar isso, tá? Então, a diferença básica, viu, turma, em relação aos textos, tem que ter muito cuidado. Detalhe, o texto dissertativo argumentativo, ele tem os verbos no presente. E é um presente atemporal, porque eu não tenho que necessariamente determinar uma época, um cenário, um contexto em que aquele fato ocorreu, não. Eu vou falar de modo presente, atemporal, sem me preocupar com esse desenvolvimento, né, do tempo que nem na sequência narrativa exige. Texto dissertativo, eu posso colocar em primeira pessoa, plural? Dissertativo? Dissertativo, não. Sim. Não. O texto dissertativo, ele não pode ser escrito em primeira pessoa, a não ser que ele seja autoral. Uhum. Tá? Por exemplo, um texto, um editorial, né? Um texto mais jornalístico, aí eu posso. Na redação de concurso, vocês jamais vão poder usar, tá? Um texto, usar a primeira pessoa, tanto singular quanto plural, no texto dissertativo argumentativo. Tem que ser terceira pessoa, que você impessoaliza o discurso, né, que a gente Sim. fala. Na narração, se for autobiográfico, né, uma própria observação aí do narrador, então a gente pode usar sem problema. Detalhe, na redação oficial, é permitido o uso da primeira pessoa, tanto do singular quanto do plural. Por quê? Porque quem fala não é a pessoa em si, o servidor público. Quem fala é a administração pública. Ele fala... em nome do poder público. Então, por isso que pode usar na redação oficial, tá? Sim. Na redação discursiva, nem pensar, tá? E aí, o que você está falando, isso a gente adequa nas peças jurídicas. Isso, nas peças isso. jurídicas, inclusive, eu tenho parte da peça jurídica que ela é narrativa. Uhum. Toda narrativa. Como eu posso fazer uma alusão histórica. E depois a gente passa para a parte argumentativa. Dentro das peças para as profissionais Perfeito. Jurídicas, a gente consegue... Na verdade, ela é formada assim. Uhum. Uma parte toda narrativa e a outra argumentativa. Essa narração é a fundamentação, é isso? Dos fatos? Não, a narração é a descrição dos fatos. A descrição dos fatos. A descrição. E a Entendi. Argumentação é a fundamentação jurídica. Ah, sim, sim, sim. Eu defendendo a minha tese, seja de acusação, seja de defesa. Entendi. Eu defendendo a tese. Comprovando por meio da legislação, não é legislação, isso? Legislação, jurisprudência, doutrina. Depende. Constituição Federal. Exato. Autoridades no assunto, posso? Sim, sim, sim. Ótimo, perfeito. No direito, autoridade do assunto, geralmente... São os legisladores, os doutrinadores. O que né? nós mais utilizamos, a jurisprudência, os tribunais. Uhum. Entendimento sumulado, como é que é? Fala, é nome mesmo. Chique.
nomes, como que é? Entendimentos jurisprudenciais. Menino, deixa eu te perguntar um negócio, que é isso aí? Boa tarde, fofoqueiro. Meu Deus. Ô, Rivelino, coração peludo. Rivelino ama, eles adoram me adjetivar, assim, de coração modo indiscriminado. Coração peludo, já ouvi esse podcast. Me chamam de coração peludo, feijoado, fofoqueiro, fifi. Você é fofoqueiro? Não gosto disso. Você gosta de fofoca? Não gosto. Gosta de mexericozinho? Gosto, mas não da frente das câmeras. Para de falar mal de mim, turma! Deixa me ver aqui o chat. Ô, Jonas, você acha que eu gosto de fofoquinha? Quem é Jonas? Jojo! O Jonas. Mais ou menos, né? Pelo amor de Deus, para com isso. Carol, fala um pouquinho pra gente, então, como que se estrutura essa peça e tal. Falo rapidamente. Sim. Nas peças prático-profissionais, ela geralmente é estruturada pelos fatos, que é narrativo, e a gente fala da marcha processual, como que se deram os fatos, o que que aconteceu no processo. E depois a gente passa para o direito ou a fundamentação jurídica. E nessa fundamentação jurídica, aí o texto ele é todo argumentativo. Entendi. Nesse texto argumentativo, a gente utiliza várias técnicas de argumentação. Sim. Uma delas é o silogismo, né? Premissa maior, premissa Isso. menor e conclusão para cada tese. Ah, e tá. Aí você vem com discurso da jurisprudência, discurso de doutrinadores, como você falou, de... Como é? Autoridades no assunto, né? Os especialistas. Exatamente. Ah, legal. A legislação e depois você parte para a conclusão. Então, ela é formada de três partes ou quatro. Tem um preâmbulo que é a classificação das partes, nome das partes... Aí depois vem fato, direito e pedido. Pedido é a conclusão, é a síntese do que você argumentou. Aí você veio, quando você tem várias teses na argumentação, no pedido você só faz a síntese. Ante o exposto, requer, aí você vai pedir a procedência. Tese, antítese e síntese. Exatamente. Que professor é mais fofoqueiro do Gram. Para de falar isso de mim, turma! Mais fofoqueiro. O mais fofoqueiro do Gram. Vocês não sabem, estão comparando. Comparando com quem? Qual o parâmetro? Olha Patrícia, não tem nem parâmetro. Pra ouvir esse professor, eu gosto mais ainda. Ele cantando e dançando. Meu Deus. Dançando. O que pensa que eu sou? Se não sou o que pensou, me libera. Não insista. Carol, agora uma parte muito importante também. A galera erra muito. Diz respeito aos conectivos, né? Meu Deus, conectivos. Turma, por que vocês erram? Quero saber. Manda aqui no chat. Diogo, por que eu erro muitos conectivos? Ah, porque eu troco, porque eles são muito parecidos, porque eu não tenho paciência pra memorizar tantos. Você é muito bom nisso, hein? Você acha? Eu acho você excelente. Carol, eu já te avaliei desde o início, assim que a gente começou a conversar. Misericórdia. Se você falava certo, se você empregava as observações Viu corretas. Viu que eu tenho que ter medo de conversar com você? Viu que eu tenho que ter medo? Eu já fiz a pré-análise toda. Tem esse filtro, tá? Que a pessoa passa por mim antes de levar uma amizade à frente. Olha. Tá certo? Não dá pra ser nós, vai, nós vem? Não? Vrido. Vrido. Problema. Problema. Minha irmã fala problema. Sua irmã? Minha irmã. Ela aí fala o que eu quero. Eu tô me jogando na sua cara, tu é pós-graduada. Você tá vai assistindo. Ela vai ficar com ódio. Minha irmã fala problema. Ela vem com a putesa. Vai jogar de mim, eu... Ah, pô, não te conhece mesmo? Problema é fogo. Problema é o morro. Mas eu aprendi recentemente com o nosso queridíssimo Fernando Moura, que é em que pese. Eu nunca falei em na vida. Em que pese. Eu sempre falei em que pese, agora eu falo em que pese. A pronúncia... Assim, fica menos feio você falar em que pese. Mas o correto mesmo, em que pese. Em que pese, é. Eu tô aprendendo a falar esse negócio aí. Tá. Diogo, olha a véia. Ai, gente, isso como me lembra dessas histórias ridículas, tá? Vamos lá, Carol, conectivos, consequencial adversativos? Pois é o que eu vejo que eles mais atrapalham. Porque como a gente utiliza na fundamentação de textos dissertativos argumentos para você chegar a uma conclusão, e nesses argumentos você pode trazer ideias contrárias, isso. Aí a criatura coloca ideias contrárias, coloca e por conseguinte, eu falei, meu filho, por conseguinte, por quê? Você está concluindo alguma coisa?
Ou você está dando ideias contrárias? O por conseguinte, ele pode ser usado como conclusivo ou consecutivo. Mas adversativo? Adversativo jamais. O que a gente vai usar como adversativo é o mas, entretanto, no entanto, porém, todavia, contudo, não obstante. Tá? No campo das coordenativas adversativas. Sim. Nas subordinativas, a gente tem também ideias opostas, que aí entram Sim. embora, o conquanto, mesmo que, ainda que, posto que, malgrado, apesar posto de, a despeito que... de... Posto que... Que não é causal, tá? Napoleão Mendes de Almeida, turma, ele fala muito sobre o posto que. Inclusive, Celso Cunha também aplica na gramática alguns exemplos do posto que como causal. Só que isso não é válido, a gente não pode fazer isso, tá? A ideia geral, então, do posto que, concessivo. Sinônimo de embora, de conquanto, de mesmo que, de ainda que, tá certo? Então, consequência, a gente pode usar o tão que, tal que... O por isso, por conseguinte, de modo Menino, que... eu peguei uma... De tal forma que pode usar. Não tô dando o nome de ninguém, então posso falar. Eu peguei uma peça que o por isso era junto e com C cedilha. É, essa cara aí. Foca na cara do professor agora, vai. Isso. Eu peguei isso. Não posso rir disso. Os alunos ficam falando que eu fico segregando. Não, mas não é segregando, gente. Mas, pelo amor de Deus... Nosso contexto não é de concurso público. Então, a gente precisa primar pela norma culta. Norma padrão, não é isso? Por isso. Por isso é um negócio assim que a gente fala todo eu dia. Eu vi por isso. Eu confundi eu com quase por isso. Isso. Eu fui até pesquisar. Será que existe? Eu não tô sabendo. Não, eu tive que falar a palavra meio alta pra eu ouvir, pra saber o que que era. Porque na hora que eu li, não entendi. Meu Deus. Por isso, gente, junto por isso. Com CCD. Por isso, junto e com Cê Cedilha, vocês tomem vergonha. Seja dói os ouvidos. Seja menos. Seja menos dói. E isso com o? Isso. Com o? Gente, mas o que me mata mesmo é exceção com dois S. E eu vejo demais os perfis de vocês. Assim, alguns de vocês eu sigo. Exceção já vi. Turma, alguns de vocês eu sigo. E eu já vi exceção com dois S. Eu não posso admitir. Tá. Olha lá, perca e perda. Essa é boa, viu? Carol, esta é muito boa. Gente, ó, perca é forma do verbo perder. Pode botar aí na tá? tela. E a perda é o substantivo que tem o sentido de se privar de algo que se possuía, né? A perda foi significativa. Uma dica para vocês. Quando a gente usar algum termo determinante, exemplo, um artigo, um pronome, um adjetivo, junto de perda, substantivo, a perda, com a perda, tá? Se eu usar no sentido de verbo, né, de praticação, perca, que é exatamente o exemplo que a professora Carol trouxe, tá? Carol, leia os exemplos para nós, eu amei. Olha aí, pode botar no material. Não perca. Não perca essa oportunidade. O pessoal fala, não perda. Não perca a aula de português. Não perca a aula. Eles falam, não perda. Mas assim, ó, eu não posso perder a aula hoje. Eu não posso perder. Mas não perca a aula. Não perca a aula. Ó, como fica ridículo. Não perda a aula. Não perda a aula. Não é? Não perdoe a aula. Não fica bem. Eu acho que antes da gente escrever, ouça o que você vai escrever. Acho tem gente que não tem bom senso, mas mesmo ouvindo, você vai continuar errando. Eles estão tristes com a perda da aula do professor de português. Turma, a perda, ó, estão tristes com a perda da aula, tá? Como é que é, Robson? Qual a diferença do por isso ou do por isto, professor? Turma, o por isso, lembrando que ele tem uma, né, é uma locução, tá? O por isso tem valor consecutivo ou conclusivo. Ele consiste em finalizar a ideia, claro, e retomar o que foi dito anteriormente, o isso. O isto, a gente pode usar também... Só que com este valor anterior mais próximo. Então, eles, em algum momento, podem até ser equivalentes. Na redação, prefiram usar sempre por isso, dessa forma, nesse sentido, nesse contexto, lugar de neste, tá? É melhor a gente usar sempre o esse, que ele retoma termo anterior. São esses termos anafóricos e catafóricos? Isso, nossa, vou deixar só a Carol falar. Não, fale aí, fale. Porque o isso, ele é anafórico. O isto também pode ser. Anafórico quando é... a gente tem uma referência anterior muito próxima, tá? Em geral, ele é catafórico, ele diz respeito ao que será dito no texto, tá? Uhum. Então, muito cuidado aí. Show de bola, como é que é?
Deus de ontem. Só sou o Deus do Egito Antigo. Deus de ontem não é o mesmo Deus de hoje. Ó, ó, o Deus de ontem não é o mesmo Deus de hoje. Aí eu posso usar o Deus de... Gostei. Quase perco a autoestima. Ufa, ainda bem. Quase ainda perdo, bem. Não. Quase não. Perdo. É, oh, Carol, reivindicar, reinvim. Gente, teve uma aluna uma vez presencial. Presencial, Carol! Escreve lá no quadro. Reivindicar. Rei. Ela levantou a mão numa arrogância, num nojo. Pessoa, se eu escrever errado. Eu, sério? Aí eu todo simplesinho, né, humildezinho. Eu me diga é hoje. Me diga aonde você vai. Me diga, me indique. Ó, diga com indique, diga. Me indica então o erro aqui no quadro. Ela, aquele rei ali, rei é que tá no trono. Eu, quê? Então como é que escreve ela? Rein. Eu, rein? Eu, rai pra lá, menina, rai. Ah, que rei o quê? Rei, vindicar. Que nem outro aluno meu, muito. M-U-I-N-T-O. Muito. Ah, é, né? E privilégio, viu? Privilégio. Ixi, direto. Gravei cursos da FGV. Parte de ortografia. Ele coloca lá, privilégio. Tudo certo. O povo coloca privilégio. Privilégio, Jesus. Não, gente, é pri, né? Privilégio. É que nem o povo fala cabeleireiro, sobrancelha. Sobrancelha. Nada a ver, do verbo a ver, nada a ver. Eu coloquei aqui. Eu vi. Coloquei. Com certeza. Filho, eu falo disso aqui também, ó, que isso aqui tem muito. Eu falo, né, filha? Esse aqui é meu filho. Nossa, vai. Gente, sessão. Põe na tela aí, põe na sessão tela. Com S cedilha, sessão com C e dois S. E a sessão com tudo com S, tá? Professor, você não é humilde. Deixa eu falar aqui uma coisa pra vocês. A humildade aqui chegou. E parou. Correu. Mas vazou. Se eu ficar sendo humilde o tempo inteiro, vocês não vão aprender nada. Tá? Me diga. Então, para certas coisas, a gente não pode ser humilde mesmo. Não sou humilde. Eu cumpro com o meu papel social. Eu falo o tempo inteiro. Pode me chamar de feio, de enjoado, feijoado, combinar as duas. Não ligo, tá? A minha função social é manter a ordem. É manter o decoro linguístico. Ah, dá licença! Desinteria, é disenteria. Ressuscitar. O povo coloca ressuscitar. O S entre vogais, vocês vão dizer. Então fica ressuscitar. Cara, quando era mais um 2006, escrevia isso. Nada a ver. Breno, que bom que você cresce. Você começa a amadurecer, estuda pra concurso e vê que nada a ver é nada a ver mesmo. Você evolui. Você evolui, é um Pokémon. Pokémon. Vou falar da sessão com S e C cedilha. Eu quero botar depois o nada a ver. É o departamento, tá? A divisão. A gente depois ia falar do nada a ver e por hora, por favor. Por hora, meu Deus. Por hora. A pessoa quer falar bonito, por hora. E coloca o H, por hora. Por hora, eu só quero isso. Aí bota o H. Oh, Deus. Turma. S e C cedilha, sessão de departamento, divisão, não é isso? Juliana, vem fazer podcast comigo! Juliana, vem fazer o podcast! Ixi, eu tenho que comprar um xarope de Juliana, me pediu, porque ela disse que ainda tá com um rato na garganta. Rato? Juju! É linguagem metafórica, ela disse que não tá conseguindo falar direito. Tá tossindo demais, entendeu? Entendi. Como é o nome desse negócio aí? Onomatopeia? Pigarro. Não, onomatopeia. Ah, onomatopeia. Como é o nome desse negócio? Pigarro. É onomatopeia, né? Onomatopeia. O que é onomatopeia? Me diga. Eu não sei, né? Sabe sim. É fazer aqueles barulhinhos. Isso! De quê? De coisas, objetos, animais. É. O cavalo ia pelo caminho fazendo bogodó. Minha eguinha, pocontom. Olha, onomatopeia, tô nem sabendo falar. Tem que ter cuidado pra não confundir com prosopopeia. Que prosopopeia é a personificação, a atribuição de características humanas a seres não humanos. Não humanos. Tá. Em bicho, aí a gente já joga pro gênero fábula, que tem a lição de moral, lembra? Não, tem uma diferença. Isso aí eu preciso estudar de novo. Depois eu te falo sobre isso. Ó, ela disse que tá com uma ratazana.
Juju! Saudade de você! Ô, Ju, vai cuidar dessa garganta, porque eu preciso de você aqui pro programa, tá? Vou ter que comprar o xarope de Juliana hoje. Eu vou passar na rua das farmácias, vou tentar achar, porque eu fui um monte, tá? Vou ter que achar, Sessão com C2S, relativa a ceder algo, também sessão direito, né? Porque uma das partes tem de ceder, não é isso, Carol? Exatamente. Tem de ceder. E sessão com tudo com S, os S estão juntos em uma reunião. Todos eles. Olha que mais legal. Pode ser uma reunião de quê? Uma assembleia legislativa, por exemplo. Né? Uma sessão plenária. Pronto. Pode ser uma sessão de cinema, sessão da tarde, a Lagoa Azul. Me conte, você assistia Lagoa Azul na sessão da tarde? Assisti. E aí? Qual era a sua impressão daquele filme? Ah, era bonitinho. Eu era muito criança. Muito, né? Muito, porque eu sou chofre. Sem o N. Muito. Mas ninguém fala muito. Alguém fala muito? Ele fala o quê? Muito. Nasaliza. Sim, mas aí muito. Não escreve. A nasalização que começa no M vai se estendendo a palavra inteira. Muito. Muito. Juliana! Vem pra cá. Vamos ao próximo erro, Carol. Agora é com você. Peraí que eu quero colocar aquele negócio de haver e haver. Ah, o haver. Mas também é um problema. Não rapidinho pode, esse mais. Você não pode falar problema. Problema. É um problema esse mais. Tá. Sem ter gente, o mas e o mais, pelo amor de Deus. Ó, quanto mais eu estudo, menos eu sei, tá? Quanto mais, quantidade, ó. Relação de adição, advérbio, né? Pode ser também advérbio de intensidade, tá? Professor, neste, poderia explicar? Já. E o mas indica oposição, tá, gente? Pelo amor de Deus. Mas, ai, eu ia estudar hoje, mas tô tão cansada. Mas também é adição. Mas também pode ser adição, em geral é. Pode ser o quê também? Adversativo? Adversativo. Ah, pode também. Não sou pipoca, mas também dou os meus pulinhos. Não sou pipoca, mas também dou os meus pulinhos. Neste caso não é adição, é oposição. Sim. Não sou pipoca, mas também dou os meus pulos. Tá? Meu amigo. Meu Deus, essa aí no direito lasca. É que nem infligir e infringir. Infligir e infringir. Quer desrespeitar. Infringir é desrespeitar. Infligir é aplicar. O diretor do presídio infligiu pesado castigo aos detentos. Adorei, vou usar. Infligir. Isso. Aplicar. Uhum. E infringir é infração. Sabe qual a melhor forma de aprender também? Como? A gente, aquela palavra nova, aquele verbo novo, você passar a utilizar. Isso, fazer parte do seu vocabulário, exatamente, do seu contexto. Exatamente, você, né, aprendeu hoje, começa a falar hoje. Eu acho. Escreve, ah, mas é estranho. É estranho no primeiro momento, depois pra você vai começar a ser natural. Ah, mas os outros vão achar que eu sou assim, acessado. O problema dos outros, você prefere continuar na ignorância? Não, nem pensar. No caso de gramática, né, um programa que eu apresento aqui também... É, uma placa bem assim, Carol. Proibido jogar lixo na porta dos outros. Dos outros? Dos outros. D-O-Z-O-T-O. Eu pensei que os outros fossem o vizinho dos outros. Ave Maria. Ah, esse aqui é legal, ó. Amei. É que nem tráfico e tráfego. Tráfico e tráfego. Nossa. A gente tem isso no direito também. Tem muito. O povo atrapalha. Tráfego. O tráfego de drogas. Opa, joga uma droga pra lá, passa pra cá. Também. Temos o tráfico. Para de loucura! Mas pro crime é tráfico. Não, é tráfico. Tráfico isso, de pessoas. Que é o comércio ilegal, pelo amor de... Tráfico de pessoas. Tráfico de armas. Pessoal erra muito direito. Ratificar e retificar também, os alunos mandaram. Muito. Gente, não usa... Não tem dúvida, sério. Deixa eu falar. Uma informação muito rápida e objetiva, tá? Tranquilo pra vocês. Não sabe ou tem dúvida, não usa. Pega um sinônimo. É mais elegante, é mais chique. Não é chique falar difícil, é chique não falar correto. Correto. Ah, é chique. Aí, pessoal, Carol, acha que empregando a norma culta, está se falando difícil. Não. Pessoal, não se está falando difícil se você emprega a norma culta, tá? Você está apenas cumprindo com o bom senso social e ajudando os docentes de língua portuguesa a serem mais felizes. Eu não vou nem responder isso aí, né? Célebro... Tem. Eu celebro. Ah, tá. Mas ele... Ah, ó, celebro. Ah, tá. Celebro ou cérebro. Então faltou um acento aí, né? Uma proparoxítona. Cérebro.
Faltou acento, que é para paroxítono. Eu celebro a paz. Tá. Ok. Eu sou a paz personificada. Personificada, isso. Não olha sou? Aí. Eu tenho certeza. Eu sou a paz e o amor personificados. Isso. Olha que bonitinho. Amei. Né? É. E descrição e discrição? Você é uma pessoa discreta ou discreta? Discretíssima. Discreta. Discretíssima. Discrição, ato de ser discreto. Descrição é detalhamento, tá? Caracterização, olha lá, ó. Refere-se ao detalhamento de uma situação, objeto ou assunto, tá? Turma, por favor, não façam isso. Carol, quem cobra muito é a FGV, essas palavras. É? Cobra muito na parte de ortografia. E a FGV agora qual concurso que ela está? TJ, CGU, as polícias civis. Eu acho que vai pegar a Secretaria de Educação. As minhas começam a ficar com ódio de mim. Você tá falando merda, nem saiu edital. E depois vem. Ô, Carol, eu falei que vai ter estudo de caso, né? Na Secretaria de Educação. Aí as meninas vão fazer. O professor não sabe nada, nem saiu edital ainda, que merda. Aí, que foi outra coisa que eu falei? Saiu um monte agora, hoje? Saiu um monte, autorização, né? Hoje saíram. Vagas! Hoje saíram 6. Entre saúde e educação, saíram 6 editais. Pelo menos foi assim que eu soube hoje. 6. Publicados 6 editais. E no domingo que a gente tem 7 pós-provas aqui no Gran. 7 pós-provas, vocês estarão em todos. Eu serei host apenas em um. Tá? Porque o docente precisa descansar. Entendi. Esqueci do assento, estou com fome. Olha a regência, tá errado também. Esqueci me do assento. Quem se esquece. Quem se esquece, esquece de. Então, esqueci o assento, tira a preposição. Se usar o pronome oblíquo, aí usa a preposição. Esqueci me do assento. Tem que botar o me? Tem que colocar o me. Se usar a preposição, tem que colocar o pronome oblíquo. Mas o esqueci é reflexivo? Não. Aquele me ali, me tecer nos vos, ele será classificado como... É a parte integrante do verbo, né? Que ele é um verbo pronominal, tá? Aí se eu usar, por exemplo, lá na análise sintática, índice de indeterminação do sujeito. Que caracteriza a voz ativa com sujeito indeterminado. Gente, isso da português é bom demais. É delicioso. Eu ficaria aqui. Grandes mestres do ensino, ótima aula. Oh, que legal, gente. Fale. Ora, com H, ora, está relacionado ao tempo e equivale a um intervalo de 60 minutos. Por favor, tá? Turma, e é meio de meia, não é meio de meio, não. Ah, que é meia hora. Sim. Isso cai numa prova. Banca CESP, Instituto Federal Fluminense, para técnico. Acho que técnico administrativo do Instituto Federal Fluminense, caiu. Meio de meia. Meio de meio. Ah, tá. Aí o correto, né? Meio de meia. E por hora, turma, sem o H, advérbio de tempo indica o momento, atualmente ou agora. Por hora, ó, neste momento, neste instante, por né? Por hora. Tá? Então, por hora. É que nem... como é que é? Ouvir, ouço. Ai, foi alguém que me mandou um erro assim que eu achei... Grotesco. Grotesco. Ou eu ouço, eu ouvo. Eu ouvo sempre a CBN, eu ouvo. Eu o quê? Você louva. Louvar pode. Ouvo não. Só sou o ovo que tu pega da galinha. Por hora, não me decidi. Por hora não me decidi. Até então, né? Nesse presente momento, tá? Poderia ser se esqueci do acento. Se esqueci? Não, me, né? É, eu me. Não pode ser eu se esqueci. Eu se esqueci. Não pode não, gente. Olha a relação. É, eu o pronome oblíquo, ó. Né, pede a pessoa, né? Pelo amor de Deus. Gramática é matéria do CAP. Não, Carol, como é que você começou a ter esse gosto, assim, por estudar a língua portuguesa? Por ser tão, assim, tradicional também, por ser conservadora. Enfim, por zelar pela norma culta no seu dia a dia, no seu trabalho jurídico. Porque eu acho isso sensacional. Isso é desde a época de criança, da escola. Sério? Mesmo. Eu tive... Não é a sorte, porque eu acho que os professores, a maioria deles... Você teve privilégio ou privilégio? Eu tive o privilégio de ter excelentes professores. Ah, que bom. Em especial da língua portuguesa e de literatura, gramática e literatura. Massa. E eu gostava muito. Ah, e como sim. Eu sou caçula, eu tenho uma irmã mais velha, minha irmã, ela é uma apaixonada pela língua. Ela é formada em português. Vocês duas sentem muito prazer com a língua, né? Sim.
Muito! Você já teve orgasmo linguístico? Assim, de você ler uma coisa e se sentir assim, extasiado, incrível? Já. Como? Me conta. Não só na leitura, como na audição. Na audição? Sim. Você se preocupa muito? O que te atrai numa pessoa, num cara assim? É o vocabulário? É a aparência? É o dinheiro? É o carro? É a casa? Não, não. Que é falar correto. É broxante. Pode ser um canhão. Pode ser horroroso. Se falar correto, tá dentro. Hoje... Ah! Demorou muito! Demorou demais! Tá certo? Olha só. Me conta essa história. Conto. Já contei pra vocês. Conta logo aqui pra todo mundo agora. Olha só, gente. Falar errado é broxante. A inteligência é afrodisíaca, não é? Falar correto, ser inteligente... Te atrai muito. Ser articulado... Te atrai muito, não é? Gente! Isso é sensacional. Aí junta com a beleza da pessoa... Se não tiver beleza, tá tudo certo. Porque não. Pelo menos compensou pela língua. Eu tô ficando com calor aqui também. Ô, língua condicionado! Ô, LED do LED! Ô, Dani! Consegui constranger a Carol, consegui constranger a docente. Meu objetivo aqui é esse, tá? Deixar a parada só o filé. Ai. Quem tá aí ficar escutando, tá vendo, vai gostar do nosso podcast. Eu tinha trago. Trazido. O Cristiano, pelo amor de Deus, a gente vai ter um episódio só pra falar sobre isso, tá? Ah, gente, eu tinha trago. Tinha trazido, tinha trago. Trago o quê? Tragar é engolir a fumaça. Me conta aí uma história, então. Sim. Vamos dar mais um exemplo? Deixa a história pra lá, porque eu acho que você ficou muito constrangida. Fiquei. E a vaga, minha filha, aqui, ó, tô falando aí, ó. A vaga tá ocupadíssima. Consegui juntar tudo. Mentira. Um só ser humano. Que maravilha. Ah, então acho que por isso que a Carol aqui tem vindo ao Gran Cursos de uma forma mais colorida. De uma forma diferente, eu tenho percebido... Mais leve. Mais leve. Mais feliz. Eu acho que isso é importante, sabia? Muito bom. Quando a pessoa não se sente bem, não encontra... Não tô falando nem de amor, não. Mas que ela não está bem com ela mesma, não é? Internamente, eu acho que então, nada assim, dá aí, certo, sabe? Todos os dias eu ouço o vernáculo na sua forma mais culta em casa. É muito bom. Nossa. Imagina. Bom... Demais. Olha isso. Olha aqui, todo mundo, olha pra mim. Olha o que eu tô fazendo. Me conta, então. Você precisa tomar os remédios a cada 3 horas. A cada 3, eu tomo de meia hora, porque desse jeito ninguém me aguenta. Por hora, não me decidi. Isso, no presente momento. Me conta isso, Carol. A ver, do verbo haver e o haver. Até GV coloca na prova. Bora. Gente, verbo haver. Vamos lá, turma. O probleminha que esse bicho dá. Deixa eu te falar, fazendo o material, aprendi que o verbo haver, não somente... Eu sabia que tinha outros sentidos, além do existir, que é o que nós mais usamos, né? Eu aprendi. Olha, como é, gente, como é bom. Como é bom fazer material e estudar. Você se sente bem, né? Exatamente. Pior que volto. Olha só, o haver, eu coloquei aqui no material... Que ele também pode se sentir, ele pode ser empregado no sentido de receber ou recuperar algo. São vários. Realizar, acontecer. São vários sentidos, tá? Uhum. Que ele será impessoal, né? Que a gente Exato. Fala. Caracteriza oração sem sujeito ou sujeito inexistente, tá? Christian, Diogo, tu é brabo, odeio português, tô aprendendo a gostar agora. Ai, gente, que bom. Não, isso é bom, viu? A aula com o Diogo eu acho muito legal. Assim, português é difícil. Português é um... Não. É difícil. É difícil. Vou falar que é um saco, não, porque eu tenho agora, que defender. Agora, com você o negócio fica leve. Fica que tranquilo, bom, fica tranquilo. Eu já vi você dando várias aulas, eu acho que fica... Também isso é bem descontraído. Isso, eu acho que ajuda muito. Você ficar sisudo vendo... E eu acho que português tem alguma lógica, eu não acho que é só decorar, não. Sabe qual é a lógica do português? A única lógica do português... Aqui na câmera, por favor. A única lógica do português é não ter lógica. Não, tem algumas coisas que tem lógica, assim. Não tem? Ah, eu acho. Tem algumas coisas. Tem nenhuma lógica do português, tá certo? Nenhuma. Concordância tem. Sim, existem conteúdos que, por uma questão mais objetiva, que às vezes nem não é tão lógica... estabelecem adequação ali. Você percebe uma... Não, nem lógica, uma boa relação. É. Tá? Porque ser. Lógica, realmente, eu acho que não tem... Fale aí, vá, sobre haver. Vá, fale. O haver, verbo haver, é verbo, né, turma?
pode ser usado também no sentido de receber ou recuperar algo. O especial, o principal modelo é o do o existir, que cai muito em prova. Sim. Então, haver no sentido de existir. Turma, e o haver separado, sem ser o verbo, tá? É preposição a e o verbo ver mesmo. É ter relação com algo. Por exemplo, nada a ver o que você está falando. Ou seja, não tem relação com algo, né? Então, esse haver é separado, sem o verbo. Pelo amor de Deus, sem o H, é separado. Olha esse exemplo aí, o segundo. Essa roupa tem tudo a ver comigo. O segundo. Isso, não tem mais nada a haver. Isso cai em prova. FGV, coloca aí. Olha aí que bonitinho. Inspirada pela FGV. Não tem mais nada a haver. Não, gente. Não tem mais nada a ver. Ó, não tem mais nada a ver dele. Não receber. Ah, não tem mais nada a receber dele. É. Ficou estranhão, horroroso, né? Né? É, mas tava mas lá. É correto. É correto. É correto, é correto. De recuperar, de receber. Eu li rápido, nem foi automático. Não tem mais nada a ver com ele. E lembrando que esse A não pode preposicionar jamais, porque... Nesse caso, sim, sim. Então, no caso de baixo, tá correto. Porque é outra acepção do verbo. É outra acepção do verbo, isso. Exatamente. Perfeito. E outra, Carol, ele pode flexionar, tá? Neste caso? Não. Ele flexiona quando ele é verbo auxiliar. Por exemplo, várias pessoas haviam saído da sala, tinham saído. Sim. Né? Então ele flexiona normal quando ele é verbo auxiliar. Quando ele é verbo principal, ele compõe uma locução, ele vai transferir impessoalidade para os demais verbos da locução. Aí tudo fica no singular. Exemplo, parece haver diversos problemas na sala. Parece. Então, parece haver diversos problemas. Agora, se eu trocar por existir, como é que fica? Parecem existir diversos problemas. O único que flexiona é o auxiliar. É o verbo parecer, né, nesse caso. Gente, a última do dia, essa é muito boa. O senão separado e o senão junto. Aí fica massa, tá? Crispiano, ordem para aprender português? Sim, que morfologia é pré-requisito para sintaxe. E para as demais, né? É período simples, período composto, tá? Show de bola. Então, sim, a base para aprender mesmo, a ordem, né? Sim, seria morfologia, tá? Eu sou apaixonado por ortografia, por acentuação, sabe? Emprego de palavras, processo de formação, eu adoro composição, hibridismo. Isso é difícil. Eu adoro essa parte, eu estudo assim constantemente, loucamente. Quem sabe esta parte... Como as palavras foram formadas, isso. Os radicais, isso. Da onde ela vem... Cê... Os prefixos, os sufixos. Exatamente. É, ainda que você não entenda, nunca tenha visto a palavra, mas se você entende os processos de formação da palavra, você consegue pegar o significado. Isso, exatamente. Exatamente, isso é aí muito importante. Aí você vai pelo sufixo, pelo prefixo... Perfeito, você vai casando, né? Casando. Porque, na verdade, estamos diante de um grande quebra-cabeças, né? Uhum. Do idioma, que é o léxico, né? O léxico idioma. Da língua portuguesa. Não é, eu falei idioma? Não, é porque eu já ouvi o povo falando em... Idioma. Idioma de índio. Mim vai dar aula daqui a pouco. Última do dia, senão separado. Caso não. Aquele se é uma conjunção subordinativa adverbial condicional, tá? Se você não estudar, não vai passar, tá? Então cuidado com isso aí. E o não é o advérbio de negação. O senão junto, turma, quer dizer do contrário, caso contrário a não ser, tá certo? Indica oposição, tá? Indica oposição. Se não chover no domingo, ó, caso não chova, tá? Quando eu uso senão, o verbo vai pro futuro do subjuntivo, se não chover, tá? E quando eu troco por caso, ele vai para o presente do subjuntivo. Então, caso não chova. Porque algumas bancas pedem as trocas do se por caso e não fazem nenhum tipo de ajuste. No verbo. Na forma verbal. Aí tem prejuízo na correção gramatical, tá? Ó, ele precisa estudar, senão será reprovado. Ou seja, do contrário, caso contrário, será reprovado. Tá? E o último, ninguém, a não ser Júlia, ó, senão Júlia, podia fazer o relatório. Tá? Então vamos lá. Senão separado, caso não. Senão junto, do contrário, caso contrário, ou a não ser. Também traz ideia de oposição. Sim. Perfeito, turma? E aí, gostaram do nosso podcast de hoje? Posso vender meu jabá? Venda agora! A galera do direito que estiver aí conosco, por gentileza, se vocês quiserem ir para a sala particular, já eu começo às 19 horas. Falaremos sobre crimes contra a vida. Aspectos gerais sobre crime contra a vida. Ótimo.
Então, eu espero vocês daqui a pouquinho. Tô entrando na sala particular aí, tá? Perfeito, turma. E vou vender também meu jabá. Na quarta-feira, às 13 horas, eu também tenho sala de aula particular, tá? De redação, para todos os concursos. Amanhã a gente tem aula também, às 11 horas, para o TJ, tá? Gramática. E a gente tem aula quinta-feira, às 13 horas, de redação. Eu e a professora Lorena estaremos também aqui falando sobre redação para o TJ, tá? Gruda nessa aula, vocês que farão aí TJ. Gruda, eu já assisti, muito legal, muito boa essa aula. E a Lorena com os aspectos processuais, você com a redação. E a Lorena, ela foi serventuária, antes de ser juíza do TJDF, isso, ela foi serventuária, eu não sei se é analista ou técnico. Os dois. Os dois? Aham. Uhum. É, do TJ, então ela fala com propriedade. Isso, ela perfeito. Ela sabe do dia a dia, né? Show de bola. E na sexta-feira a gente tem trabalhando com um texto, né? Também para o TJ, tá? Claro que aí durante a semana a gente tem vários programas, tá? Eu posto sempre lá no meu Instagram, que é @prof.diogoalves. Carol, muito obrigado. Eu agradeço. Foi ótimo. Muito, muito obrigado. Depois eu volto, tá? Você pode dizer também volto. Pra gente falar mais, fofocar mais. Beleza. Vamos falar de fofocas. Claro, eu acho super importante. Beijos, turma. A gente se vê, tá? Beijo, tchau, tchau.